É, o Corsa Classic já tá montada a pedaleira aqui, ó. A pedaleira já tá montada. Vendo? Ó como é que é o esquema aqui, ó. O atuador sai de lá atrás do pedal. Então tem que desmontar essas. Tirar esse pedal fora. Como ele já tá montado, ó, já deu a embreagem, ó. Aqui a folga da embreagem, ó. Aqui a embreagem, ó. Vendo? Já tá encaixado aqui na peça, ó. Encaixado aqui, ó. Pega o óleo de freio, fluido para dar embreagem. Né? Sangrador. Ó, o sangrador dele. Sangradorzinho aqui, você, quando tá boa o sistema, você só solta aqui, ó. Segura um pouquinho, solta aqui o sangrador. Soltou o sangrador, você já vê o óleo descer, ó. O óleo desce por gravidade, não precisa nem ficar bombando a embreagem, sabe? Desce por gravidade, depois você não pode deixar esse óleo baixar muito, senão começa a entrar de novo aqui, ó. Tem que sempre completar para poder sangrar ela, sabe? Aí você deixou aqui sangrar aqui, ó, por gravidade. Você aperta. Você apertou aqui o sangrador. Fechou aqui, ó. Parou de vazar. Aí veio aqui na embreagem, é uns toquinhos assim, ó, pá. Ó. Tá normal a embreagem, tá? No desmanche comprar um atuador, se você soprar aqui, ó, e não sair ar aqui, pode, não precisa nem pôr, porque não vai dar embreagem de jeito nenhum, porque quando você bomba a pressão aqui em cima, ela vai e volta aqui, ó, e não desce para cá para baixo para poder empurrar o óleo pro atuador do câmbio aqui, ó. Então o óleo fica indo e voltando na parte de cima do atuador e não entra para a parte de baixo, tá? Que é para poder fazer o sistema funcionar. Então se não tiver saindo o ar aqui dentro, sopra aqui, é só para aqui, tem que sair o ar aqui embaixo, aqui, ó. Se não sair, o atuador tudo na... O atuador tem que estar todo puxado para cá, assim, como se fosse o pedal da embreagem livre. Porque o óleo entra por aqui e sai por aqui por baixo e vai o sangrador lá, sabe? Uma parte aqui em cima, quando você pisa, você empurra o pistãozinho e fecha essa passagem aqui, ó. E abre essa outra aqui que já está aberta, empurrando o óleo para o atuador. Ó. Quando você solta o pedal, o óleo retorna de volta, mas não entra ar aqui, ó. Se entra ar, aí começa a faltar na embreagem, começa a dar falta na embreagem, tá? Como esse carro tem dois atuadores, tem o atuador do câmbio e o atuador do pedal. Beleza, viu? E aqui não precisa ficar bombando não, soltou aqui, saiu o óleo, vai ter que dar embreagem.
Qualquer carro, Fiesta, qualquer carro, não precisa ficar bombando lá não. Soltou, tem que sair óleo aqui, ó. Tirou o pé do pedal, tem que sair óleo aqui, ó. Senão, se tiver entupimento no sistema, não dá embreagem de jeito nenhum. Beleza, viu?